Olá, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou mostrar o passo a passo dessa blusa em crochê. Ela possui fechamento em botões. A gola polo. Esse modelo pode estar confeccionando com sobras de fios. É super rápida, fácil de fazer e pode usar qualquer tipo de fios de qualquer espessura. E claro pode estar confeccionando com qualquer tipo de cor e fazer todos os motivos com uma cor somente. Nesse mesmo passo a passo, se quiser pode estar fazendo cropped ao invés de blusa, é só fazer menos motivos para a altura. Por exemplo, aqui tem os cinco para a altura pode fazer somente com quatro ou com três. As mangas também pode fazer do comprimento que quiser. Podendo ser de bloquinhos ou de motivos. Essa blusa fiz no tamanho PP feminina, mas pode fazer no tamanho infantil e masculina. Se quiser, pode até mudar o estilo do acabamento deixando retos. Esse é no tamanho PP, mas nesse mesmo vídeo eu vou mostrar como fazer em todos os tamanhos. Agora eu vou mostrar os materiais que vou usar, mas antes peço para que deixe seu like. Para quem ainda não é inscrito, convido a se inscrever no canal. Peço também para que todos ativem o sininho para receber notificações dos meus próximos vídeos. Convido também a me seguir nas redes sociais. Antes de mostrar os materiais, quero mostrar para vocês essa etiqueta personalizada pela parceira do canal Clique Etiquetas. Essa é termocolante aplicado com ferro de passar. Ela cola super bem na peça. E claro, Clique Etiquetas também tem etiquetas de costurar e de vários materiais. E além de etiquetas, várias opções de produtos personalizados, como tags, adesivos, entre outros. Para adquirir ou entrar em contato, vou deixar o link na descrição. Aqui está algumas sobras de fios que vou usar. Aqui tem espessuras diferentes de fios. Contex 295. De maior espessura que tenho aqui, que é indicado para a agulha 1,75, e vou usar somente um fio. E tenho também os fios com Tex menor, eles vou usar duplo para ficar com a mesma espessura do fio com Tex 2,95. Então, pode usar qualquer tipo de fios, mas recomendo que os fios mais finos use duplo para ficar com a mesma espessura dos fios mais grossos. É importante que todos fiquem com a mesma espessura e que possa usar a mesma agulha. Como cor principal vou usar esse cru, que possui um tex 295 também, então vou usar somente um fio. A agulha que vou usar para a confecção vai ser 1.75. Vou usar também fita métrica e tesoura para remates. Vou usar também alguns botões, ainda não sei a quantidade que vou precisar, mas eles são esse modelo chato, que tem um tamanho de mais ou menos 1 cm. Pode usar qualquer tipo de botão. Esse é o modelo de motivo que a blusa terá. É um motivo quadrado simples. E vou passar as medidas, tanto em quantidade de carreiras, Quanto em centímetros, se quiser fazer com outra espessura de fio. E todos os tamanhos contando com a última carreira. Como estou fazendo o tamanho PP, vou fazer uma quantidade de 5 carreiras no total. Para o tamanho P, pode fazer 6, para o M, 7, para o G, 8 e para o GG, 9 carreiras. Todos contando com a última carreira. Para todos os tamanhos ou independente do fio, deve fazer somente o primeiro motivo com todas as carreiras. Os outros pode fazer até a penúltima carreira e a última usar para unir. Agora eu vou passar a medida em centímetros se quiser fazer com outra espessura de fio. Para o PP, pode fazer as carreiras até ficar com 8 centímetros. E a cada tamanho tem mais ou menos e cm de diferença. Para o tamanho P, pode fazer com 9,5, para o tamanho M, 11, para o tamanho G, 12,5 e o tamanho GG, 14 centímetros. Fazendo as medidas, recomendo fazer medindo somente o primeiro motivo. Os outros devem fazer seguindo a mesma quantidade de carreiras. Ficarão do mesmo tamanho e todos os motivos devem ter a mesma quantidade de carreiras. Agora eu vou mostrar como fazer sob medida. Para quem quiser fazer tamanho infantil ou masculino, é só medir o tamanho do peitoral e dividir por 8. 8, porque são oito motivos que serão para a largura. Por exemplo, um peitoral de 100 cm dividido por 8 dá 12,5, então o motivo deve ter 12,5 cm de largura. Porém, somente o primeiro motivo deve medir e os outros deve fazer com a mesma quantidade de carreiras que ficará do mesmo tamanho. Se quiser a blusa mais folgada, é só acrescentar 10 cm da medida do peitoral ou mais justa, diminuir 10 cm e depois dividir por 8. E para todos os tamanhos, dependente da espessura do fio, deve ter um total de 40 motivos. Já estou aqui com o fio para dar início, e para todos os tamanhos, independente da espessura do fio, o motivo é feito da mesma forma. O que vai mudar são a quantidade de carreiras e o tamanho em centímetros. Primeiro, deve fazer o anel mágico. E agora faço três correntinhas que vai servir de primeiro ponto alto. Vou para dentro do anel mágico e faço dois pontos altos, totalizando três com as três correntinhas iniciais. Faço duas correntinhas, volto para dentro do anel mágico e faço três pontos altos. Duas correntinhas, volto para dentro do anel mágico e faço mais três pontos altos. Duas correntinhas, volto para dentro do anel mágico e faço mais três pontos altos, ficando com quatro conjuntos de três pontos altos separado por duas correntinhas. Puxo a sobra de fio do anel mágico para fechar a base dos pontos. E finalizo fazendo duas correntinhas e um ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais. Vou caminhar com um ponto baixíssimo até o próximo espacinho de duas correntinhas. Faço uma correntinha e corto o fio. Feito a primeira carreira, venho com outra cor de fio, vou fazer o nozinho inicial e vou passar esse nozinho no espacinho de duas correntinhas. Pode ser em qualquer um, mas prefiro passar onde cortei o último fio. Se não for trocar de cor, pode continuar normalmente, fazendo três correntinhas para o primeiro ponto. Nesse mesmo espacinho de duas correntinhas, faço mais dois pontos altos, ficando com três, duas correntinhas e três pontos altos, formando assim o primeiro leque. Feito o primeiro leque, faço uma correntinha, vou no próximo espacinho de duas correntinhas e faço um leque. De três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Uma correntinha, vou no próximo espacinho de duas correntinhas e faço um leque. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Uma correntinha no último espacinho de duas correntinhas, um leque, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Ficando com quatro leques, um em cada espacinho de duas correntinhas, agora finalizo fazendo uma correntinha e um ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais do primeiro leque. Agora eu vou mostrar uma outra forma de emendar o fio primeiro deve caminhar com um ponto baixíssimo até o segundo ponto alto do leque Vou fazer uma correntinha e vou puxar bem Corto o fio dessa forma o fio já fica arrematado. E claro, isso é para quem estiver trocando de fio. Com esse fio que cortei, vou pegar bem próximo da correntinha que foi feita e vou passar a ponta do fio por baixo e depois por cima. Com a agulha, puxo o fio para dentro da laçada. Ficando uma laçada, venho com outro fio. Vou passar esse fio por dentro dessa laçada que foi feita e vou fazer nele da mesma forma. Seguro ele bem próximo da laçada, passo a ponta por baixo, depois por cima, e depois passo por dentro do nozinho. Fazendo assim um nó e a laçada no outro fio. Agora eu vou puxar bem os dois fios e vou cortar a sobra de fios. Pode cortar bem próximo de onde está amarrado, que não vai soltar. Com o fio já com emenda e arrematado, agora eu vou continuar aqui fazendo a minha próxima carreira. Se o fio dessa última carreira estiver bastante longo, pode puxar ele novamente para esse segundo ponto alto, onde foi feita a correntinha e cortado o fio, e depois caminhar para o terceiro ponto alto, e depois para dentro do leque. Se o fio não estiver muito longo, pode já pegar ele direto do terceiro ponto alto e caminhar com ponto baixíssimo para dentro do leque. Puxei novamente no segundo ponto, depois caminhei com um ponto baixíssimo no terceiro e agora dentro do leque já puxo outra cor de fio e vou fazer meu primeiro leque três correntinhas para o meu primeiro ponto alto, mais dois pontos altos juntos, ficando com três duas correntinhas e três pontos altos, tudo dentro do leque. todo o primeiro leque deve iniciar da mesma forma. Agora faço uma correntinha, vou no espacinho de uma correntinha da carreira anterior entre um leque e outro e vou fazer três pontos altos juntos. Uma correntinha, vou para dentro do próximo leque e faço um leque. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Uma correntinha no espacinho de uma correntinha, faço três pontos altos juntos. Uma correntinha, vou para dentro do leque, faço um leque. Uma correntinha no espacinho de uma correntinha entre um leque e outro faço três pontos altos juntos e vou seguir fazendo as minhas próximas carreiras da mesma forma leque sobre leque e em cada espacinho de uma correntinha deve fazer três pontos altos juntos com uma correntinha de espaço. Todas as carreiras devem ser iguais. A cada carreira entre um leque e outro tem um bloquinho a mais. Toda vez quando for finalizar a carreira deve ser da mesma forma com um ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais do primeiro leque e toda a carreira deve iniciar da mesma forma dentro no leque e fazendo três correntinhas para o primeiro ponto mais dois pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos fazendo o primeiro leque e pode escolher como quer trocar de fio caminhando com um ponto baixíssimo até o segundo ponto. Fazendo um nozinho no fio que foi cortado e no próximo que será usado, e depois caminhar com ponto baixíssimo até o meio do leque e iniciar o primeiro leque. Ou da forma mais simples, igual fiz na segunda carreira: caminhar com ponto baixíssimo até o meio do leque, cortar o fio e vir com outro fio, fazer o um nozinho e passar para dentro do leque. Vou continuar fazendo aqui todas as minhas carreiras. Como estou fazendo o tamanho PP? Será cinco carreiras no total. Lembrando que o primeiro motivo deve fazer até a última carreira, ou seja, até a cor que foi escolhida como cor principal, e em centímetros fazer até o tamanho que precisa no total. E, claro, se quiser, já pode fazer todos os motivos, somente o primeiro com a última carreira e os outros até a penúltima, e para todos os tamanhos, ou independente da quantidade em centímetros. A quantidade de motivos devem ser a mesma. Contando com o primeiro, deve ter um total de 40 motivos. Vou fazendo aqui e já volto. Terminei de fazer todas as minhas carreiras até ficar com o tamanho que preciso, lembrando que o primeiro motivo pode fazer até a última carreira. E como escolhi uma cor que será predominante, todos os motivos terão a mesma cor na última carreira. Nas outras carreiras, fiz a troca de fio simples mesmo, não arrematei o fio, como fiz da segunda para a terceira. Lembrando, claro, pode arrematar o fio em todas as carreiras. Optei por arrematar depois. E com o meu primeiro motivo já finalizado, agora eu vou fazer o segundo. Claro, da mesma forma que fiz esse, porém até a penúltima carreira. A última vou fazer para unir junto com esse motivo. E para quem está fazendo em centímetros, somente o primeiro motivo deve medir e os próximos devem fazer com a mesma quantidade de carreiras que foi feito o primeiro motivo. Não precisa ficar medindo. Então vou fazer o segundo motivo aqui e já volto. Terminei de fazer o segundo motivo. E como a última carreira dos motivos deve ser feita na hora de unir, se quiser, pode já fazer todos os motivos que precisa, até a penúltima carreira. Venho aqui com o fio que escolhi para ser a cor predominante da peça. Faço o um nozinho inicial. Vou no meio do leque e vou passar o fio. Faço três correntinhas para o meu primeiro ponto alto. Volto para dentro do leque e vou fazer dois pontos altos, ficando com três, duas correntinhas e três pontos altos, formando assim o primeiro leque. E vou seguir normalmente, fazendo essa última carreira, uma correntinha e em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos. Vou começar a unir a partir do segundo leque. Como vou unir somente em uma lateral do motivo, pode unir a partir do segundo leque ou do terceiro. Chegando aqui no segundo leque, vou fazer uma correntinha e no meio do leque vou fazer a metade de um leque e a metade de um leque são três pontos altos e uma correntinha somente Lembrando que pode unir a partir do terceiro feito a metade do leque, vou no leque do motivo já feito pode ser em qualquer um e vou fazer um ponto baixo no meio dele. Pego pelo lado avesso para fazer o ponto baixo. Faço uma correntinha e vou voltar para dentro do leque do meu segundo motivo. E vou terminar o leque fazendo três pontos altos. Para unir, fiz três pontos altos, uma correntinha. Uni, depois fiz uma correntinha e faço agora três pontos altos, formando assim um leque. Depois do leque, agora sem fazer correntinha, vou no próximo espacinho de uma correntinha do primeiro motivo e faço um ponto baixo. E sem fazer correntinha, vou no próximo espacinho de uma correntinha do segundo motivo e faço três pontos altos juntos. Sem fazer correntinha, vou no próximo espacinho de uma correntinha do primeiro motivo e faço um ponto baixo. Sem fazer correntinha, volto para o segundo motivo e no próximo espacinho de uma correntinha faço três pontos altos juntos. Novamente. Vou fazer um ponto baixo no próximo espacinho de uma correntinha do primeiro motivo. E volto para o segundo motivo. E no próximo espacinho de uma correntinha, faço três pontos altos juntos. Aqui no segundo motivo, já está no último espacinho de uma correntinha. E fazendo no último espacinho de uma correntinha do segundo motivo. Vou para o próximo espacinho de uma correntinha do primeiro motivo e último e faço um ponto baixo. Depois de fazer o último ponto baixo, volto já dentro do leque do segundo motivo e faço a metade de um leque. Três pontos altos e uma correntinha somente. E agora, vou para dentro do leque do primeiro motivo e faço um ponto baixo, faço uma correntinha e termino o leque fazendo agora três pontos altos dentro do leque. Ficando dessa forma, depois de unir e fazer o leque, agora eu vou seguir fazendo uma correntinha e em cada espacinho de uma correntinha, faço três pontos altos juntos. E vou dar continuidade normalmente, fazendo aqui a última carreira do motivo. Dentro do leque, faço um leque, e no espacinho de uma correntinha, três pontos altos com uma correntinha de espaço. Finalizando a carreira do segundo motivo. Mesmo unindo, essa última carreira deve ser feita igual às carreiras anteriores. Finalizo fazendo uma correntinha e um ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais do primeiro leque. Caminho com um ponto baixíssimo até o meio do leque, faço uma correntinha e corto o fio. E os dois primeiros motivos já estão unidos. Agora eu vou dar início ao terceiro motivo, fazendo da mesma forma, e já vou iniciar a última carreira para unir. Lembrando que pode unir a partir do segundo ou do terceiro leque. Então vou fazendo aqui todas as carreiras com a mesma quantidade, iniciar a última carreira, e quando estiver no terceiro leque, volto para unir. Já estou aqui indo para o terceiro leque desse terceiro motivo. Lembrando que pode unir a parte do segundo igual fiz no segundo motivo. E vou para esse próximo leque, vou fazer a metade de um leque. Três pontos altos e uma correntinha. Vou para o leque do motivo já unido. No meio dele faço um ponto baixo, sempre pego do lado avesso para unir. Vou fazer uma correntinha e vou voltar para o terceiro motivo e dentro do leque fazer três pontos altos para finalizar o leque. Depois do leque sem fazer correntinha, vou no próximo espacinho de uma correntinha do motivo já unido e vou fazer um ponto baixo. Sem fazer correntinha, volto para esse terceiro motivo no próximo espacinho de uma correntinha, faço três pontos altos juntos. Sem fazer correntinha, vou fazer um ponto baixo no próximo espacinho de uma correntinha do motivo já unido. E faço três pontos altos no próximo espacinho de uma correntinha desse último motivo. E vou fazendo a união da mesma forma que fiz no segundo. Vou no espacinho de uma correntinha do motivo já unido e faço um ponto baixo. E volto para o último motivo e faço três pontos altos juntos no próximo espacinho de uma correntinha e fazendo o ponto baixo no último espacinho de uma correntinha do motivo já unido, vou voltar para o último motivo, para dentro do leque e fazer a metade de um leque, três pontos altos e uma correntinha. E vou agora dentro do leque do motivo já unido, vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha e termino o leque, voltando para o último motivo e fazendo três pontos altos juntos dentro do leque. Feita a união, agora eu vou terminar de fazer essa última carreira normalmente. Depois do leque, uma correntinha e em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos. Agora eu vou finalizar a carreira fazendo uma correntinha e na terceira correntinha das três iniciais, um ponto baixíssimo. Caminho com um ponto baixíssimo até o meio do leque, faço uma correntinha e corto o fio. E os três primeiros motivos já estão unidos. E agora eu vou fazer da mesma forma com os próximos motivos. Vou fazer o próximo motivo e a partir do segundo ou do terceiro leque. Faço a metade de um leque e começo a unir com o leque do motivo já unido, sempre pego pelo lado avesso. Depois de unir, termino o leque fazendo três pontos altos dentro do leque e sigo unindo da mesma forma que fiz com os outros motivos. Em cada espacinho de uma correntinha, faço um ponto baixo. E sempre volto para o último motivo em cada espacinho de uma correntinha. Eu faço três pontos altos juntos. Quando fizer um ponto baixo no último espacinho de uma correntinha, vou para dentro do leque, faço a metade de um leque e depois faço a união com o leque do motivo já unido. Depois volto para o último motivo e termino o leque. E finalizo a carreira normalmente. Todas as uniões são feitas da mesma forma, unindo a lateral. E para todos os tamanhos, deve unir oito motivos para a largura. E fazendo colorido, pode fazer todos os motivos até a penúltima carreira e fazer depois só a última e ir unindo. Vou fazendo a união até ficar com oito e já volto. Terminei de fazer a união de oito motivos para a largura. Segui fazendo da mesma forma que fiz os três primeiros. E já confeccionei todos os motivos até a penúltima carreira. E vou dar início à segunda carreira de motivos. Então, vou fazer a última carreira do meu próximo motivo. E quando estiver no segundo leque, volto para unir. O primeiro motivo da segunda carreira pode unir a parte do terceiro também, se quiser. Ele será unido somente na parte de baixo do motivo acima. Já estou aqui com o primeiro motivo da segunda carreira. E vou para o segundo leque. Somente esse primeiro pode unir a parte do terceiro leque, porque eu vou unir somente um lado dele. Vou fazer a metade de um leque, três pontos altos e uma correntinha. E vou no leque direito do primeiro motivo acima e vou fazer um ponto baixo. Pego pelo lado avesso e no meio do leque faço um ponto baixo. Uma correntinha e termino o leque fazendo três pontos altos dentro do leque do último motivo. E vou unir da mesma forma que uni a primeira carreira de motivos, porém vou unir na parte de baixo desse motivo acima, mas da mesma forma vou no primeiro espacinho de uma correntinha depois do leque e faço um ponto baixo, volto para o último motivo no espacinho de uma correntinha, faço três pontos altos juntos. E vou seguindo em cada espacinho de uma correntinha do motivo acima, fazendo um ponto baixo. E a cada ponto baixo, sempre volto para o último motivo, e no próximo espacinho de uma correntinha, faço três pontos altos juntos. Vou agora fazer o último ponto baixo no último espacinho de uma correntinha. E vou voltar agora fazendo a metade de um leque dentro do leque desse último motivo. No leque do motivo acima, faço um ponto baixo, uma correntinha. E termino o leque fazendo. Três pontos altos juntos no leque desse motivo abaixo. Feito a união, vou terminar a carreira normalmente fazendo em cada espacinho de uma correntinha três pontos altos com uma correntinha de espaço e dentro do leque um leque. Vou fazendo aqui e volto depois de finalizar a carreira. Terminei de fazer a última carreira do primeiro motivo, da segunda carreira de motivos. E nele pode unir a partir do segundo ou do primeiro leque do motivo, porque ele será unido em dois lados. E a partir desse segundo motivo, os outros também. Deve ser unido na parte de baixo do motivo acima e na lateral do motivo do lado. Então vou iniciar aqui a última carreira e quando eu estiver chegando no segundo leque, eu volto. Já iniciei aqui a última carreira desse segundo motivo, da segunda carreira de motivos, e chegando no segundo leque, vou fazer uma correntinha e dentro do leque, a metade de um leque. Três pontos altos e uma correntinha. Vou para o leque direito do motivo acima. Vou pegar pelo avesso e vou fazer um ponto baixo. Faço uma correntinha e termino o leque fazendo três pontos altos juntos dentro do leque do motivo abaixo. Depois do leque, vou no espacinho de uma correntinha do motivo acima e vou fazer um ponto baixo. Volto para o motivo abaixo e faço três pontos altos no próximo espacinho de uma correntinha. E vou unindo normalmente, igual eu fiz nas laterais e no primeiro motivo, em cada espacinho de uma correntinha. Do motivo acima, faço um ponto baixo. E a cada ponto baixo, sempre volto para o motivo abaixo. E vou fazendo três pontos altos juntos no próximo espacinho de uma correntinha. E fazendo um ponto baixo no último espacinho de uma correntinha do motivo acima, volto para o motivo abaixo, fazendo a metade de um leque dentro do leque. Três pontos altos e uma correntinha. Depois de fazer a metade de um leque, vou aqui na união dos motivos, fazer um ponto baixo dentro do leque do motivo acima e sem fazer correntinha, vou fazer um ponto baixo no leque do motivo da lateral. Toda vez quando chegar na união dos motivos, deve fazer dessa mesma forma. Sempre pego o lado avesso e faço um ponto baixo. E depois de fazer o ponto baixo nos dois leques, do motivo acima e da lateral, faço uma correntinha e termino o leque voltando para o último motivo e fazendo três pontos altos juntos dentro do leque. E a união fica dessa forma. E vou já passar para a lateral depois do leque, vou no próximo espacinho de uma correntinha do motivo da lateral e vou fazer um ponto baixo. Depois volto para o último motivo e faço três pontos altos no próximo espacinho de uma correntinha. E vou fazendo a união da mesma forma que fiz nos outros motivos. A cada espacinho de uma correntinha do motivo da lateral faço um ponto baixo, e a cada ponto baixo volto para o último motivo e faço três pontos altos no próximo espacinho de uma correntinha. Vou unir no último espacinho de uma correntinha do motivo da lateral. E vou voltar para esse último motivo fazendo a metade de um leque dentro do leque. Vou no leque do motivo da lateral, vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e termino o leque fazendo três pontos altos no leque desse último motivo. E agora eu finalizo essa última carreira fazendo uma correntinha e em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos. Vou fazer um ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais. Caminhar com um ponto baixíssimo até o meio do leque, uma correntinha e corto o fio. E o segundo motivo da segunda carreira já está unido, ficando dessa forma. Agora, venho com o terceiro motivo dessa segunda carreira e vou fazer da mesma forma. Vou já começar a última carreira e volto quando estiver chegando no segundo leque. Já iniciei a última carreira desse próximo motivo que vou unir e chegando no segundo leque, vou fazer a metade de um leque, três pontos altos e uma correntinha. E vou unir no segundo leque, no leque direito do motivo acima. Fazendo um ponto baixo no meio dele. Faço uma correntinha e vou terminar o um leque fazendo três pontos altos dentro do leque desse motivo abaixo. E agora eu vou unir em cada espacinho de uma correntinha, fazendo um ponto baixo... E a cada ponto baixo, volto para o motivo abaixo e faço três pontos altos em cada espacinho de uma correntinha. Agora, depois de fazer o último ponto baixo no último espacinho de uma correntinha do motivo acima, vou voltar para esse motivo abaixo fazendo a metade de um leque dentro do leque. Agora, chegando na união dos motivos, vou fazer um ponto baixo dentro do leque do motivo acima e, sem fazer correntinha, faço um ponto baixo dentro do leque do motivo do lado. Depois de fazer um ponto baixo em cada leque do motivo acima e da lateral, Faço uma correntinha e vou voltar para esse último motivo fazendo três pontos altos dentro do leque, terminando assim o leque. Agora vou unir no motivo da lateral, fazendo um ponto baixo em cada espacinho de uma correntinha, e voltando para esse último motivo, fazendo três pontos altos em cada espacinho de uma correntinha. Depois de unir no último espacinho de uma correntinha do motivo da lateral, agora eu vou para dentro do leque desse último motivo e vou fazer a metade de um leque, três pontos altos e uma correntinha. Vou no leque do motivo da lateral e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos dentro do leque desse último motivo. E a união já está pronta, ficando dessa forma. E agora eu vou terminar de fazer essa última carreira, normalmente em cada espacinho de uma correntinha, fazendo três pontos altos com uma correntinha de espaço. E o terceiro motivo da segunda carreira de motivos já está unido. Agora, venho com os meus próximos motivos e vou fazer da mesma forma. Todos faço a união na parte de baixo do motivo acima e na lateral do motivo do lado. E toda vez quando chegar na união dos motivos, depois de fazer a metade do leque, faço um ponto baixo dentro do leque do motivo acima. E sem fazer correntinha, faço um ponto baixo dentro do leque do motivo do lado. E depois de fazer os pontos baixos, termino o leque voltando para o motivo. E depois de fazer a união em todos os espacinhos de uma correntinha, dentro do leque faço um ponto baixo e termino a última carreira do motivo. E vou unindo os próximos da mesma forma até ficar com a mesma quantidade de motivos que uni a primeira carreira. Depois que terminar a segunda carreira de motivos, vou unir a terceira. Com o primeiro motivo da terceira carreira, faço a união na parte de baixo do motivo acima. Com o segundo motivo, faço a união na parte de baixo do motivo acima e na lateral do motivo do lado. Depois, venho com o terceiro e faço da mesma forma e vou unindo, igual fiz na segunda carreira de motivos. Então, vou unir oito carreiras de motivos para a largura. E três para a altura por enquanto terminei de unir meus oito motivos para a largura e três para a altura, contendo aqui vinte e quatro motivos por enquanto, lembrando que pode deixar na altura que quiser, deixando a blusa mais comprida ou mais curta unindo mais ou menos motivos na altura. agora eu vou fazer a união dos motivos separando a parte da frente com a parte de trás. Vou unir o primeiro motivo da próxima carreira na parte de cima do primeiro motivo abaixo. Se quiser também unir do outro lado, pode também. O importante é deixar a quantidade e as divisões certinha. O segundo motivo, vou unir na lateral do motivo do lado e na parte de cima do motivo abaixo. E, ao invés de unir os próximos motivos à frente, vou fazer a próxima carreira de motivos, unindo mais dois. Então, terá a penúltima e a última carreira de motivos, unindo somente dois em cada carreira, totalizando quatro. São oito motivos para a largura e deve ficar assim: dois motivos de largura para o lado esquerdo, dois motivos de largura para o lado direito, totalizando quatro para a parte da frente. E a parte de trás, quatro motivos unidos para a largura. Igual os quatro primeiros motivos. Eles devem ser unidos na parte de cima, dos motivos abaixo e na lateral dos motivos do lado. Venho com a próxima carreira também e faço a união da mesma forma. A posição do motivo é igual à carreira anterior, porém, entre o segundo e o terceiro motivo da penúltima e da última carreira, não deve ser unido às laterais deles, deixando uma abertura. Nos dois últimos motivos também deve ser feito assim. Separados dos quatro motivos do meio. Então, deve unir também quatro motivos sendo dois na penúltima e dois na última carreira, porém. Entre. Porém, o sexto motivo não deve unir com o sétimo da penúltima e a última carreira. Essa será a posição dos motivos, mas por enquanto vou unir somente quatro motivos, os quatro primeiro, dois na penúltima e dois na última carreira, e depois volto quando for unir o primeiro motivo dos quatro de largura para a parte de trás. Já estou aqui com o meu próximo motivo para unir. Já uni os quatro motivos da parte da frente em um dos lados, dois para a penúltima e dois para a última carreira. Fiz a união da mesma forma que os motivos anteriores. Quando chegou na união dos motivos, fiz um ponto baixo dentro do leque do motivo acima e da lateral. Agora vou dar início à união do primeiro motivo para a parte de trás. Já iniciei aqui a última carreira e chegando no terceiro leque vou começar a unir esse primeiro motivo e vou unir somente o primeiro na parte de cima do motivo abaixo. Não vou unir na lateral do motivo do lado porque vou deixar um espaço para a cava do braço. Para unir, vou para dentro do leque, faço a metade de um leque. Vou virar a peça aqui para ficar mais fácil para unir. E vou direto no leque direito do motivo já unido. E vou fazer um ponto baixo dentro dele. Sempre pego pelo lado avesso, faço um ponto baixo uma correntinha e vou terminar o leque voltando para esse motivo, fazendo três pontos altos dentro do leque Agora eu vou em cada espacinho de uma correntinha desse motivo já unido e vou fazer um ponto baixo e a cada ponto baixo volto para esse último motivo e faço três pontos altos em cada espacinho de. Uma correntinha vou agora dentro do leque. Vou fazer a metade de um leque, três pontos altos e uma correntinha. Dentro do leque do motivo unido, faço um ponto baixo, uma correntinha e termino o leque, fazendo três pontos altos dentro do leque desse último motivo. Agora eu vou fazer aqui a última carreira desse motivo. E depois que finalizar, venho com os próximos motivos à frente. E vou unir até ficar com quatro motivos para a parte de trás. Então, vou unir mais três. Os próximos, faço a união na lateral do motivo do lado e na parte de cima do motivo abaixo. Depois de unir esses quatro motivos para a parte de trás, vou fazer a união nos dois últimos. Dois juntos para a penúltima carreira. E dois juntos para a última, ficando com quatro igual os quatro primeiros motivos. E depois de unir todos os quatro motivos para a parte de trás, lembrando que, igual, não fiz a união da lateral entre o segundo e o terceiro motivo, não devo fazer a união entre o sexto e o sétimo motivo. Para que fique uma abertura para a cava do braço. E a última carreira da parte de trás vou unir depois para fechar a peça, unindo com os motivos da frente. Então, primeiro vou unir aqui os quatro motivos para a parte de trás, depois os quatro últimos motivos sendo dois para a penúltima e dois para a última carreira, e já volto. Terminei de unir as duas últimas carreiras dos dois últimos motivos e a penúltima carreira de quatro motivos para a parte de trás, ficando dessa forma. Ficando aqui certinho, quatro motivos para frente, porém dividido no meio, e quatro motivos para trás, na largura. Agora eu vou fazer a união da última carreira dos motivos de trás e vou vir então com o meu primeiro motivo dessa última carreira e ele será unido na parte de cima do motivo abaixo e na parte de cima do segundo motivo da última carreira da frente. Então esse motivo será unido em dois lados em cima e embaixo. E depois venho com os próximos e vou unir na lateral dele, na parte de baixo do motivo abaixo. E também ele será unido no primeiro motivo da última carreira da frente. E os motivos da frente devem unir assim. O motivo que fica do lado da cava do braço deve unir em toda a parte de cima dele. O motivo que fica para o lado do meio da peça deve ser unido somente até a metade. E para saber a quantidade é só contar quantos espacinhos de uma correntinha tem entre um leque e outro, na parte de cima do motivo, e unir a metade desse espacinho de uma correntinha. O meu tem quatro espacinhos e são quantidades pares, então vou unir dois e deixar dois sem unir. Para os tamanhos que derem ímpar, pode unir um a mais ou deixar um a mais sem unir. Por exemplo, se for 5, pode unir em 2 e deixar 3 sobrando, ou unir 3 e deixar dois sobrando. Nos dois últimos motivos também, o motivo do lado da cava do braço deve unir por toda a parte de cima dele, e o motivo do lado do meio somente até a metade. Agora eu vou mostrar como fazer essa união. Dobro a peça para ficar mais fácil, e primeiro vou unir na parte de cima do motivo abaixo. Então, vou virar a peça. Volto aqui com o fio, vou fazer o nozinho inicial. E vou unir na parte de cima e na parte de baixo desse motivo. Então, já desde o primeiro leque, vou começar fazendo a união. Depois de passar o fio dentro do leque, faço três correntinhas para o meu primeiro ponto alto mais dois pontos altos no mesmo espaço ficando com três, mais uma correntinha somente fazendo assim o meu primeiro leque feito pela metade. Vou no leque direito desse último motivo acima e vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha, termino o leque fazendo três pontos altos dentro do leque. Agora eu vou seguir unindo em cada espacinho de uma correntinha, fazendo um ponto baixo e voltando para esse motivo, fazendo em cada espacinho de uma correntinha três pontos altos juntos. Depois de fazer um ponto baixo no último espacinho de uma correntinha, vou agora dentro do leque e vou fazer a metade de um leque. Vou para dentro do leque e faço um ponto baixo, uma correntinha e termino o leque fazendo três pontos altos dentro do leque. E vou seguir normalmente fazendo os bloquinhos até chegar no meu próximo leque. Chegando no terceiro leque, vou agora fazer a metade de um leque dentro dele. Agora vou para o motivo da frente, no leque direito, vou fazer um ponto baixo dentro dele. Faço uma correntinha e três pontos altos dentro do leque desse último motivo. Agora vou unir aqui em cada espacinho de uma correntinha fazendo um ponto baixo e a cada ponto baixo volto para esse último motivo e faço três pontos altos no espacinho de uma correntinha. Vou agora para dentro do leque, vou fazer a metade de um leque, três pontos altos e uma correntinha. E vou fazer um ponto baixo dentro do leque, desse motivo da frente. Faço uma correntinha e finalizo esse quarto e último leque, voltando para o leque fazendo três pontos altos juntos. Lembrando que não faço a união das laterais, então sigo normalmente fazendo aqui uma correntinha e em cada correntinha de base, três pontos altos juntos. Finalizando assim a última carreira do motivo. vou caminhar com um ponto baixíssimo até o meio do leque, faço uma correntinha e corto o fio. E a última carreira da parte de trás já está unida e já começando a fechar em cima da peça, ficando dessa forma e o um espaço para a cava do braço. Com o próximo motivo vou unir somente até a metade do motivo. Que fica no meio da parte da frente. Depois vou unir na lateral desse motivo do lado e na parte de cima do motivo abaixo. Então, esse próximo motivo vou unir em três lados dele. Volto aqui com o fio, vou fazer o nozinho inicial. Venho aqui com o próximo motivo, vou passar o nozinho dentro do leque. Vou unir em três lados, mas um lado vou unir somente até a metade, tanto nesse motivo como no motivo já unido. E como vou unir somente a metade, vou iniciar aqui um leque normalmente. E quando estiver na metade, vou começar a unir sempre entre um leque e outro. Fica com um bloquinho a menos que a quantidade que tem de correntinha. O meu tem três bloquinhos, porém quatro correntinhas quando estiver feito dois espacinhos de uma correntinha na hora de fazer o terceiro já começo a unir então vou fazer aqui somente dois bloquinhos depois do leque para todos os tamanhos deve fazer esse mesmo cálculo para a impa pode escolher se vai unir um a mais ou deixar um espacinho de correntinha a mais se unir como o meu deu par, vou unir a metade certinha e deixar a metade se unir, mas pode escolher, se quiser, unir menos ou mais. Aqui vai definir a largura da gola. Fazendo já aqui o meu segundo bloquinho e indo para o terceiro espacinho de uma correntinha, ficando com dois espacinhos de uma correntinha depois do leque. Vou agora contar dois espacinhos de uma correntinha e no terceiro faço um ponto baixo. Volto para esse último motivo e faço três pontos altos no próximo espacinho de uma correntinha. E vou agora no quarto e último espacinho de uma correntinha e vou fazer um ponto baixo. Faço a metade de um leque dentro do leque, três pontos altos e uma correntinha. Sempre faço a união das peças girando da direita para a esquerda, por isso já estou começando aqui na parte de cima. Vou agora, na união dos motivos, fazer um ponto baixo no leque do motivo acima e, sem fazer correntinha, um ponto baixo no leque do motivo da lateral. Faço uma correntinha e termino o leque voltando para esse último motivo e fazendo três pontos altos dentro do leque. Agora eu vou para a lateral desse motivo do lado e vou unir em cada espacinho de uma correntinha fazendo um ponto baixo e vou voltar nesse último motivo fazendo três pontos altos em cada espacinho de uma correntinha depois de cada ponto baixo vou dar seguimento unindo aqui e depois de unir toda essa lateral vou chegar na união dos motivos e na união dos motivos faço um ponto baixo no leque do motivo da lateral e um ponto baixo no leque do motivo abaixo. Depois sigo unindo toda a parte de baixo em cada espacinho de uma correntinha. E quando chegar no último leque, faço a união também e termino de fazer essa última carreira do motivo. Quando finalizar, eu volto. Terminando de fazer a união do segundo motivo da última carreira de trás e fechando já um lado, ficando dessa forma. Depois de unir toda a lateral, passei para a parte de baixo e finalizei a carreira. Dois motivos já estão unidos, faltam dois. Agora venho com o meu terceiro motivo e vou começar a fazer a próxima união. E igual aos dois primeiros, devo unir da mesma forma. O motivo do lado da cava do braço será unido em toda a parte de cima, e o motivo no lado do meio, somente até a metade. Então, venho aqui com o próximo motivo, volto com o fio e, como começo unindo, girando da direita para a esquerda, Vou começar unindo na lateral. Já começo fazendo a metade de um leque desde o primeiro leque. Depois do nozinho, passo o fio dentro do leque e inicio fazendo três correntinhas para o primeiro ponto, mais dois pontos altos, ficando com três, mais uma correntinha. E vou unir em três lados do motivo: na lateral do motivo do lado, na parte de cima do motivo abaixo. Depois vou seguir fazendo os bloquinhos normais até chegar no quarto motivo e começo a fazer a união na metade do motivo da frente. Agora vou no leque do motivo já unido e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, e volto para esse último motivo e faço três pontos altos. Dentro do leque, vou dar segmento unindo aqui da mesma forma que fiz em outros motivos. Na lateral desse motivo, do lado, na união dos motivos também. Depois, vou passar para a parte de baixo e fazer os bloquinhos até chegar no quarto leque. Quando chegar no quarto leque, fazer a metade de um leque para unir com o motivo da frente, eu volto. Terminei aqui de fazer a união da lateral do motivo e na parte de cima do motivo abaixo e já estou no quarto leque para unir. Fiz três pontos altos e uma correntinha, lembrando que o motivo que ficará no lado do meio da parte da frente deve ser unido somente até a metade. Para unir vou aqui no leque direito desse motivo e vou fazer um ponto baixo. Como eu havia dito, pode unir também mais ou menos, não precisa ser exatamente a metade, mas faço assim para todos os tamanhos. Faço uma correntinha, volto para o leque e termino o leque fazendo três pontos altos. E agora eu vou seguir unindo aqui até a metade dos espacinhos de uma correntinha entre um leque e outro. Claro, os dois lados devem ficar iguais. Tendo quatro espacinho e unindo em dois, agora termino essa última carreira normalmente, sem unir mais. Lembrando que para a ímpar pode escolher se vai unir um a mais ou deixar um a mais sem unir. E também pode escolher a largura que quer que fique a gola. Finalizo aqui essa última carreira, caminhando com o um ponto baixíssimo até o meio do leque. Vou fazer uma correntinha e vou cortar o fio. E o penúltimo motivo já está unido na parte de trás. E na frente ficando dessa forma. Esse é o espaço que para mim está ficando para a gola. Mas claro, pode deixar da largura que quiser. Agora eu vou fazer a união do quarto e último motivo. Ele vou unir três lados completos. Venho com o fio, faço o nozinho inicial. Venho com o motivo, vou passar o nozinho dentro do leque. Vou começar a unir a partir do primeiro leque, então já inicio fazendo três correntinhas para o primeiro ponto, mais dois pontos altos e uma correntinha, formando assim a metade do primeiro leque. Vou no leque do motivo da frente e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, e vou voltar para esse último motivo fazendo três pontos altos juntos. Vou continuar fazendo toda a união no motivo da frente. Toda vez quando chegar na união dos motivos, devo fazer um ponto baixo em dois leques, igual fiz nos outros motivos. Depois vou unir a lateral, depois a parte de baixo e vou terminar a carreira fazendo bloquinhos na outra lateral e finalizando no primeiro leque. Volto quando terminar de unir. Terminei de fazer a união do último motivo, uni em toda a parte de cima do motivo que fica virado para a cava, e ficou dessa forma. E os dois lados ficam idênticos, unindo a mesma quantidade na parte de cima, ficando com quatro motivos para a cava do braço. Agora eu vou fazer uma carreira completa. No meio, na gola e na parte de baixo da blusa. E vou começar a carreira nesse leque de cima da gola. Voltei aqui com o fio, vou fazer o nozinho inicial. Vou para dentro do leque de cima. Vou começar aqui pelo lado esquerdo. E recomendo, antes de iniciar, observar se todos os motivos estão do lado certo. Não pode estar do lado avesso. Vou fazer aqui três correntinhas para o meu primeiro ponto alto. Mais dois pontos altos juntos, ficando com três. Duas correntinhas e três pontos altos, formando assim o primeiro leque. Ficando leque sobre leque, faço uma correntinha, vou no próximo espacinho de uma correntinha depois do leque de base e vou fazer três pontos altos juntos. Uma correntinha, no próximo espacinho de uma correntinha, eu faço três pontos altos juntos. Deve fazer a cada espacinho de uma correntinha três pontos altos com uma correntinha de espaço Uma correntinha e chegando aqui na união dos motivos uni ponto baixo no espacinho de uma correntinha vou nesse espacinho de uma correntinha onde foi unido e faço um ponto alto no ponto baixo que fiz para unir um ponto alto. E no próximo motivo, no espacinho de onde fiz o ponto baixo, faço um ponto alto, ficando com três pontos: um em cada motivo e um no ponto baixo do meio. Faço uma correntinha, vou no espacinho de uma correntinha e faço três pontos altos, e sigo fazendo em cada espacinho de uma correntinha três pontos altos com uma correntinha de espaço. Agora eu vou fazer uma correntinha e chegando na união dos motivos, onde tem unido leque com leque, faço assim. Vou para dentro do leque desse primeiro motivo e vou fazer um ponto alto. No ponto baixo do meio, um ponto alto. E no leque do próximo motivo, dentro dele, faço um ponto alto. Ficando com três pontos, faço uma correntinha e sigo novamente fazendo três pontos altos em cada espacinho de uma correntinha. E aqui do outro lado, vou fazer da mesma forma que fiz no primeiro. Na união dos motivos que uni fazendo ponto baixo no espacinho de uma correntinha, faço. Um ponto alto de onde fiz no espacinho para unir, um ponto alto no ponto baixo que foi feito para unir, e um ponto alto no espacinho de uma correntinha onde uni com um ponto baixo. Ficando com três pontos, faço uma correntinha e vou seguir em cada espacinho de uma correntinha fazendo três pontos altos juntos. Com uma correntinha de espaço. E agora vou para dentro do leque e vou fazer leque sobre leque. Aqui já chegando na outra ponta do outro lado da gola. E depois de fazer agora na gola, vou seguir aqui para o meio. Depois de fazer leque sobre leque, faço uma correntinha. E no espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos. Uma correntinha no espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos. E vou fazendo assim em cada espacinho de uma correntinha três pontos altos com uma correntinha de espaço E toda vez quando chegar na união dos motivos, devo fazer assim um ponto alto dentro do leque desse primeiro motivo. Um ponto alto no ponto baixo que foi feito para unir entre um leque e outro, e um ponto alto no leque do próximo motivo. Faço uma correntinha e vou seguir novamente fazendo em cada espacinho de uma correntinha três pontos altos com uma correntinha de espaço. Vou dar continuidade fazendo aqui todo o restante da mesma forma. Toda vez quando chegar no leque, faço leque sobre leque, que vai ser agora na parte de baixo, e em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos, com uma correntinha de espaço, e na união dos motivos também faço da mesma forma. Um ponto alto no leque do primeiro motivo, um ponto alto no ponto baixo da união e um ponto alto no leque do próximo motivo. Volto quando chegar no primeiro leque, onde iniciei a carreira. Terminando de fazer a primeira carreira por toda a volta, fiz leque sobre leque, em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos, e na união dos motivos da mesma forma que fiz no início: um ponto alto no leque do primeiro motivo, um ponto alto no ponto baixo da união, e um ponto alto no leque do próximo motivo. Agora vou finalizar fazendo uma correntinha. E um ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais. Agora eu vou caminhar com um ponto baixíssimo até o meio do leque e já vou iniciar a carreira separado para a gola. Mas se quiser, pode fazer mais carreiras completas, como essa. É só fazer leque sobre leque e em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos com uma correntinha de espaço. Como não vou fazer mais carreiras, vou fazer aqui leque sobre leque e no outro leque eu já paro, fazendo a minha primeira carreira da gola. Todo o leque iniciou da mesma forma com três correntinhas para o primeiro ponto, mais dois pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Feito o primeiro leque, vou fazer uma correntinha. E no espacinho de uma correntinha, faço três pontos altos juntos. Uma correntinha no próximo espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos. E vou seguir fazendo assim, em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos com uma correntinha de espaço. Volto quando estiver chegando no próximo leque. Chegando aqui no próximo leque da gola, fiz em cada espacinho de uma correntinha três pontos altos com uma correntinha de espaço. E agora, nesse próximo leque, faço leque sobre leque. Como havia dito, se quiser, pode fazer mais carreiras completa. É só depois do leque seguir fazendo em cada espacinho de uma correntinha três pontos altos. E leque sobre leque nos próximos leques. Como não vou fazer, essa será a primeira carreira para a gola, então vou virar, depois de fazer leque sobre leque, e vou caminhar com um ponto baixíssimo até o meio do leque para iniciar a segunda carreira. Faço três correntinhas para meu primeiro ponto alto, mais dois pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos, formando assim meu primeiro leque e ficando leque sobre leque. Faço uma correntinha, vou no primeiro espacinho de uma correntinha, depois do leque da carreira anterior, e faço três pontos altos. Uma correntinha, no próximo espacinho de uma correntinha faço três pontos altos. E vou continuar fazendo assim, igual fiz na carreira anterior: em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos com uma correntinha de espaço. Quando chegar no próximo leque, vou fazer leque sobre leque. Depois, viro para fazer a próxima carreira, caminho com o um ponto baixíssimo até o meio do leque e faço leque sobre leque. Depois do leque, faço novamente em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos com uma correntinha de espaço, e no próximo leque, faço leque sobre leque. Todas as carreiras devem ser feitas da mesma forma e, em todas as carreiras, tem um aumento de um bloquinho, ficando cada vez mais largo. Pode fazer a quantidade de carreiras que quiser. Contando com a primeira carreira separada, vou fazer a gola com mais ou menos 5 centímetros de altura. A cada tamanho, pode fazer 1 cm de diferença. Por exemplo, para o P, pode fazer com 6, para o M, com 7, para o G com 8 e o GG com 9 centímetros. Mais, claro, pode fazer o tamanho que quiser. Mais claro, pode fazer o tamanho que quiser, sendo maior, menor. Ou a mesma altura para todos os tamanhos. Vou fazendo aqui e já volto. Terminei de fazer todas as minhas carreiras, ficando dessa forma, quanto mais carreiras fizer, mais largo vai ficar. E fiz as carreiras até ficar com a altura de mais ou menos 5 centímetros. Agora vou fazer o arremate desse fio. Já fiz aqui o último leque e a correntinha. Puxei o fio e agora vou cortar. E antes de fazer o acabamento na gola, vou fazer carreiras de pontos altos no meio para fazer a aplicação dos botões e a casinha deles. Vou deixar a peça aqui virada para o lado certo. E vou começar em um dos lados de baixo para cima. Se for fazer a blusa mais comprida e fazer mais carreiras de bloquinhos abaixo, recomendo fazer antes de fazer as carreiras de pontos altos no meio, para a aplicação dos botões e das casinhas deles. Para fazer as carreiras de bloquinhos abaixo, se quiser fazer, deve iniciar dentro do leque e fazer uma carreira: uma com um ponto alto, outra com três pontos. Uma com um ponto alto, outra com três pontos. E como não vou fazer carreiras abaixo, vou fazer já a carreira de pontos altos para aplicação dos botões. Vou começar aqui de baixo para cima, os motivos estão do lado certo. Faço o nozinho inicial no fio e vou passar o fio dentro do leque. Faço três correntinhas para o meu primeiro ponto alto. Vou no primeiro ponto alto, depois do meio do leque, e faço um ponto alto. Vou para o próximo ponto e faço um ponto alto. No próximo um ponto alto, no espacinho de uma correntinha, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no próximo ponto, um ponto alto. E no espacinho de uma correntinha, um ponto alto. E vou seguir fazendo um ponto alto sobre cada ponta e correntinha de base. E quando chegar nos últimos pontos e estiver chegando no leque, eu volto. Finalizando a minha carreira de pontos altos. Onde vou aplicar os botões ficando dessa forma? Agora vou no espacinho de uma correntinha. Antes do leque, vou fazer um ponto alto, uma correntinha e vou cortar o fio. Se quiser, pode fazer mais carreiras. Prefiro fazer somente uma. Agora vou virar a peça e vou fazer do outro lado, e do outro lado vou começar de cima para baixo para que os pontos não fiquem ao contrário. Como eu fiz somente uma carreira desse lado, desse outro faço também somente uma e então já vou fazer as casinhas dos botões. Voltei aqui com o fio, vou fazer o primeiro nozinho inicial e vou começar da mesma forma que finalizei do outro lado. Do outro lado fiz o último ponto no último espacinho de uma correntinha antes do leque. Aqui vou no primeiro espacinho de uma correntinha depois do leque. E vou fazer três correntinhas para o meu primeiro ponto alto. E antes de prosseguir, recomendo definir onde vai ser feito a primeira casinha dos botões. Vou aqui no próximo ponto e vou fazer um ponto alto. E já vou fazer a casinha. Ficando somente com dois pontos altos aqui no início, faço uma correntinha, salto um ponto e no próximo faço um ponto alto. Já fazendo a casinha bem próximo à gola. Vou no espacinho de uma correntinha e faço um ponto alto. Vou no próximo ponto, um ponto alto, no próximo, um ponto alto. E vou seguir fazendo assim, um ponto alto sobre cada ponto e correntinha de base, até ficar uma quantidade de sete pontos altos. Depois, vou fazer. A próxima casinha ficando aqui com sete pontos altos depois da primeira casinha, vou fazer uma correntinha, saltar um ponto de base e no próximo faço um ponto alto no espacinho de uma correntinha faço um ponto alto no próximo ponto um ponto alto no próximo um ponto alto no próximo um ponto alto no espacinho de uma correntinha um ponto alto no próximo ponto um ponto alto ficando com sete depois a casinha faço uma correntinha salto um ponto de base e no próximo faço um ponto alto e vou continuar fazendo aqui a cada sete pontos altos faço uma casinha e a casinha é feita uma correntinha e salto um ponto de base mas pode deixar a distância entre uma casinha e outra que quiser volto quando estiver finalizando Terminando de fazer todos os pontos altos e as casinhas dos botões ficando dessa forma. E agora vou fazer aqui o meu último ponto dentro do leque. Igual no início, do outro lado, fiz dentro do leque aqui também. Deve fazer da mesma forma. Faço uma correntinha e corto o fio. Agora, antes de fazer o acabamento no meio e na parte de baixo, vou fazer primeiro o acabamento na gola. Vou fazer o acabamento da gola separado, porque se for fazer tudo junto com o meio, ela pode ficar ao contrário com o acabamento do meio e da parte de baixo. Então, devo fazer o acabamento do lado de dentro da gola. Isso para que, quando ela estiver dobrada, o acabamento fique do lado certo, então vou fazer o acabamento na gola primeiro separado depois vou passar para o meio. volto com o fio. Vou fazer o nozinho de início e vou começar passando o fio no último espacinho de uma correntinha do leque. Onde eu fiz o ponto alto para os botões, depois de passar o fio, faço uma correntinha que vai servir de primeiro ponto baixo mais uma de espaço no mesmo espacinho. Faço mais três pontos altos juntos. Pode fazer o acabamento da forma que quiser. Agora eu vou passar para a primeira carreira de leque separado da gola, pego no meio do último ponto. E faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. Se quiser o acabamento mais reto, pode fazer todo de pontos baixos. Vou para a próxima carreira de leque, pego no meio do último ponto e faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. Vou para a próxima carreira, pego no meio do último ponto e faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. E vou fazendo assim em todas as carreiras de leques: um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. fiz aqui na última carreira de leque e agora eu vou passar para dentro do leque e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. Depois de fazer dentro no leque, vou agora no primeiro espacinho de uma correntinha depois do leque de base e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. No próximo espacinho de uma correntinha, um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. E vou fazendo assim em todos os espacinhos de uma correntinha: um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. Vou dar seguimento e, quando eu estiver chegando no leque do outro lado, eu volto. Dei continuidade fazendo o conjunto de pontos em todos os espacinhos de uma correntinha, ficando dessa forma. Agora eu vou para dentro do leque e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos, igual ao do outro lado. e igual do outro lado, vou pegar no meio do último ponto de cada carreira de leques e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. Vou continuar fazendo em todas as carreiras e volto quando estiver na última carreira de leques. Terminando de fazer o conjunto de pontos em todas as carreiras, pegando no meio do último ponto. Agora, depois de fazer na última carreira de Lex, vou no espacinho de uma correntinha, onde fiz o ponto alto dos botões e vou fazer um ponto baixo somente para finalizar. Do outro lado, eu fiz o conjunto de pontos no início, e aqui no final não faço. Faço uma correntinha e corto o fio. E o acabamento da gola já está finalizado. Agora, eu vou fazer o acabamento no meio e na parte de baixo. Vou virar aqui a peça para começar. E antes devo observar se a peça está do lado certo. Volto com o fio, faço o nó de início e vou começar o acabamento no mesmo espacinho de uma correntinha, onde iniciei o acabamento da gola e fiz o ponto alto para os botões. No primeiro espacinho depois do leque. Depois de passar o fio, faço uma correntinha. No ponto alto que fiz para a casinha dos botões, vou pegar no meio dele e vou fazer dois pontos baixos juntos. Se tiver mais carreiras, deve fazer em cada carreira, pegando no meio do último ponto, dois pontos baixos. E em cima desse mesmo ponto, faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. No primeiro ponto alto da carreira de pontos das casinhas dos botões, vou saltar um ponto alto, a próxima correntinha e um ponto alto, saltando três pontos, contando com a correntinha, e no próximo faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. Vou saltar três pontos de base e no próximo faço um ponto baixo uma correntinha e três pontos altos Vou saltar um ponto alto a correntinha de base e o próximo ponto e no próximo ponto alto faço um ponto baixo uma correntinha e três pontos altos, saltando três bases. Salto três pontos e no quarto faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. E vou continuar fazendo assim. A cada três bases, contando com a correntinha, faço um conjunto de pontos. De um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. Vou continuar fazendo e volto quando estiver chegando nos últimos pontos. Terminando de fazer o acabamento nos pontos altos, onde fiz a casinha dos botões, a cada três pontos de base, contando a correntinha com o um ponto, faço um conjunto de pontos no quarto ponto. Sobrando aqui certinho, quatro pontos no último, faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. Pode sobrar de um a quatro pontos. Depois de fazer o conjunto de pontos no último ponto, agora eu vou passar para a parte de baixo. Vou saltar essa carreira de pontos altos e vou direto para dentro do leque onde fiz o ponto alto e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. Se tiver mais de uma carreira de pontos altos para os botões, pode saltar uma e na próxima fazer. Agora eu vou no primeiro espacinho de uma correntinha. Depois do leque, e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. No próximo espacinho, um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. E vou dar continuidade fazendo aqui toda a parte de baixo em cada espacinho de uma correntinha: um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. Terminando de fazer o acabamento na parte de baixo, ficando dessa forma. Lembrando que o acabamento pode ser feito da forma que quiser. Por exemplo, se quiser deixar mais reto, é só fazer um ponto baixo sobre cada ponto e correntinha de base agora eu vou finalizar aqui fazendo da mesma forma que fiz do outro lado dentro do leque faço um conjunto de pontos também um ponto baixo uma correntinha e três pontos altos aqui onde foi feito o ponto alto para a carreira de pontos para os botões e como eu tenho somente uma carreira vou direto em cima do primeiro ponto alto e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. Se tiver mais que uma carreira, como havia dito, é só saltar uma e na próxima fazer o conjunto de pontos. Mas recomendo saltar a mesma carreira que foi saltado do outro lado. agora eu vou saltar três pontos de base e no quarto faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. Salto três pontos e no quarto faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. E vou dar segmento fazendo assim da mesma forma que fiz do outro lado, saltando três base ou seja, aqui só tem pontos altos, então saltando três pontos altos de base e no quarto fazendo um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. Quando estiver chegando nos últimos pontos, eu volto. Finalizando todo o acabamento, seguir saltando três pontos e no quarto fazendo um conjunto de pontos. Agora sobrando aqui certinho quatro pontos. Vou saltar três e no quarto e último, eu vou fazer somente um ponto baixo. Não vou fazer conjunto de pontos porque comecei a fazer o acabamento do outro lado com um ponto baixo, uma correntinha e três pontos, já no primeiro ponto. E como vai do mesmo sentido, desse lado aqui, eu faço somente um ponto baixo. Porque do outro lado o conjunto está descendo e aqui o conjunto de pontos está subindo. O último ponto é o ponto alto. E do outro lado, em cima fica o ponto baixo. Então, finalizo com um ponto baixo. E nesse mesmo ponto alto, pego no meio dele e faço dois pontos baixos juntos. E no espacinho de correntinha antes do leque, onde foi feito esse ponto alto e finalizei o acabamento da gola, faço um ponto baixíssimo. E assim o acabamento dos dois lados ficam iguais. Se for fazer o conjunto de pontos no último ponto, aqui terá um conjunto a mais em cima, deixando os dois lados com o mesmo formato. Desse lado, poderia fazer no último ponto o conjunto de pontos somente se tiver subindo, fazendo três pontos altos, uma correntinha e um ponto baixo ou seja, ao contrário. Agora eu vou cortar o fio depois de fazer a correntinha. E com o acabamento no meio e na parte de baixo finalizado, agora eu vou fazer a aplicação dos botões. Vou contar aqui quantas casinhas tem. E vou contar quantos pontos tem entre uma casinha e outra. Vou aplicar os botões no mesmo ponto alto, onde seria a casinha. Então, vou fazer a costura de todos os botões e já volto. Fiz a costura dos botões ficando dessa forma. Apliquei 14 botões. E com os botões aplicados, agora eu vou passar para a cava do braço. Voltei aqui com o fio novamente, vou fazer o nozinho de início. E antes do acabamento da cava, eu vou fazer uma carreira de bloquinhos. Vou começar a carreira no lado de baixo da cava, que é onde eu acredito que o início e o final da carreira fica mais escondido. Aqui tem a união dos motivos. Aqui tem dois motivos no meio e vou no primeiro leque desse primeiro motivo no lado direito e vou passar o fio e vou fazer três correntinhas para o meu primeiro ponto alto no ponto baixo feito na união dos motivos faço um ponto alto no leque do próximo motivo faço um ponto alto. Se quiser fazer mangas com motivos, não precisa fazer essa carreira de bloquinhos. É só unir motivos com motivos. Faço uma correntinha. Vou para dentro do leque do próximo motivo e vou fazer três pontos altos juntos. Se quiser a manga mais estreita, é só saltar esse leque aqui e ir no próximo espacinho de uma correntinha e fazer o bloquinho. Uma correntinha, no próximo espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos. Uma correntinha no próximo espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos. E vou seguir fazendo em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos. chegando na união dos motivos, vou fazer no primeiro leque. Um ponto alto. No ponto baixo da união, um ponto alto. E no leque do próximo motivo, um ponto alto, ficando com três. Igual fiz na outra união. Uma correntinha, sigo novamente em cada espacinho de uma correntinha fazendo três pontos altos juntos. E vou seguir assim. A cada união dos motivos faço um ponto alto no leque do primeiro motivo, um ponto alto no ponto baixo do meio e um ponto alto no leque do próximo motivo. E a cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos juntos com uma correntinha de espaço. Quando estiver chegando onde iniciei, eu volto. Finalizando a minha primeira carreira de bloquinhos, ficando dessa forma, segui igual estava fazendo no início. Agora eu vou finalizar aqui, chegando no leque desse último motivo. Eu vou fazer dentro dele três pontos altos juntos, uma correntinha, e finalizo com um ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais, que serviu de primeiro ponto alto. Agora, vou caminhar com um ponto baixíssimo até o próximo espacinho de uma correntinha. Se quiser fazer mais carreiras de bloquinhos, é só fazer bloquinhos em cada espacinho de uma correntinha. E pode fazer do comprimento que quiser. Como não vou fazer mais carreiras, vou fazer somente essa carreira de bloquinhos. Já vou dar início à carreira de acabamento. Ela também pode ser feita como quiser. E pode fazer reta, é só fazer um ponto baixo em cada ponto e correntinha de base. Então, vou caminhar aqui com um ponto baixíssimo em cada ponto até o próximo espacinho de uma correntinha, e vou fazer uma correntinha que vai servir de primeiro ponto baixo, mais uma de espaço, e no mesmo espacinho, mais três pontos altos. No próximo espacinho de uma correntinha, faço um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. No próximo espacinho de uma correntinha, um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos juntos. E vou fazendo assim por toda a volta. É o mesmo acabamento que fiz na gola, no meio e na parte de baixo da peça. A cada espacinho de uma correntinha é um conjunto de pontos de um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. Quando estiver finalizando, eu volto. Terminando de fazer aqui todo o acabamento da cava ficando dessa forma. E agora eu vou fazer aqui no último espacinho de uma correntinha: um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. E vou finalizar com um ponto baixíssimo na primeira correntinha que fiz, que serviu de primeiro ponto baixo. Faço uma correntinha e corto o fio. E a primeira cava já está finalizada. Agora, vou fazer da mesma forma do outro lado. Vou iniciar na parte de baixo da cava, que é onde eu acredito fica mais escondido, que vai ser na união dos motivos de baixo. Passo o fio no meio do leque do primeiro motivo, faço três correntinhas para o primeiro ponto. Vou no ponto baixo da união e faço um ponto alto, e no leque do próximo motivo, um ponto alto. Dentro do leque, faço três pontos altos. Igual do outro lado, em cada espacinho de uma correntinha, três pontos altos. Do outro lado, não posso esquecer do leque do último motivo, fazer um bloquinho dentro dele também. E depois que finalizar a primeira carreira de bloquinhos, faço a carreira de acabamento. Depois de terminar a carreira de acabamento e finalizar essa cava, vou fazer o arremate de todos os fios e volto com a peça finalizada. Finalizei a segunda cava, ficando idêntica à primeira e fiz o arremate de todos os fios. E a blusa já está finalizada. Se gostou desse vídeo, peço para que deixe seu like. Para quem não é inscrito, convido a se inscrever no canal, ativar o sininho para receber notificações dos meus próximos vídeos. Peço também para que me sigam nas redes sociais. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo!